Olá, minhas amigas. Hoje eu vou mostrar para vocês como que a gente pode diluir 1 ml do adubo Ciacrop em 2 litros de água. Então eu tenho aqui o adubo e tenho todas as medidas que eu costumo fazer. Utilizava esse pulverizador que é de 2 litros. Então, eu já coloquei 1 litro de água aqui dentro. E nessa jarra minha, eu tenho mais 1 litro d'água. Então, olhem só. A primeira maneira, quem for levar o adubo Ciacrop no frasco original dele, faz o seguinte: é preciso agitar o adubo, porque a parte pastosa dele fica mais embaixo. Então, agita bastante com ele fechado, claro, né? Agita, abre aqui rapidinho. E essa parte que está dentro da tampa, se você colocar nesse medidor que eu uso, vai dar até um pouco mais de 1 ml. Então, eu coloquei aqui somente 1 ml. Esse medidor de xarope, ele tem as medidas ali, então você mede 1 ml. É assim que eu faço. Uma outra maneira é abrir aqui e com uma seringa você aspira 1 ml. Então, deixa eu ver onde que tá a medida ali, aqui, ó. Eu aspirei 1 ml. Certo? Aí você coloca na jarra com água, coloca e vai lavando a seringa para a gente utilizar toda a parte, todo o adubo. Então eu aqui eu lavo bem, eu deixo a seringa bem limpinha, tá? Lavo bem. Aí eu pego essa mistura que eu fiz do adubo com água e jogo no meu pulverizador, que já tem aqui 1 litro d'água. Então, mais 1 litro completa os 2 litros de água para 1 ml de adubo. Pronto. Terceira forma, quem for levar essa garrafinha, também agita bem a garrafinha, abre a tampa e o que ficar na tampa, você vai lavar a tampa nessa jarra com água. É a mesma coisa, tá? Quem tiver esse medidor pode medir aqui ou com a seringa, mas as três maneiras são essa. Certo? Daí você coloca no pulverizador. Uma dica: quando você for adubar, você sempre coloque junto com o adubo algumas gotas de detergente neutro, porque aí você vai estar adubando e ao mesmo tempo combatendo as pragas, como cochonilha, ácaros. Então, é sempre bom, junto com o adubo, a gente aproveita a água do adubo e coloca um pouco de detergente neutro, certo? Faz duas coisas ao mesmo tempo com a mesma água. Tá ok? Beijos, meninas. Saudades.